Salve, salve, rapaziada. G. Ruivo aqui diretamente da MB Music, Laboratório Secreto, Studio 1, História de Vida de um MC, né? Mais um episódio aí com vocês que estão acompanhando a gente pela rede social. Quero agradecer os mais de 500 mil seguidores aí na página do Facebook, os mais de 200 mil, também para 207 mil no Instagram, acompanhando a gente aí, né? Você que não conhece o Instagram do G. Ruivo, que vocês estão vendo aqui pelo Facebook, segue lá, tá? Estamos recebendo aqui diretamente do Itaim, MC Gabel. Boa, certo, família. Gabel? É nóis, meu parceiro. Junto. Não, o Gabel lembra um pouco o Ig, né? Eu lembro um pouco o Ig. Lembro um pouquinho. Da hora. Ô, Gabel, como começou a tua jornada aí no funk? Qual foi o MC mais que te inspirou, mano? Ah, eu comecei quando eu tinha uns 14 anos a rimar também na sala. Na sala de aula com os moleques, nós rimava, trocava uma ideia. Aí eu comecei a escrever umas músicas, meter marcha. Tipo, mas nunca cheguei a produzir. Aí, um tempo atrás... Faz o quê? Uns dois anos eu produzi a primeira música. Pode crer. Produzi uma música com o DJ Ferreira, que infelizmente também faleceu. Aí depois eu parei também uma cota, comecei a ir pra igreja, eu parei de cantar um funk. Aí eu tô de volta agora. Tem uns dois meses que eu tô de volta. Malandro não para, malandro dá um tempo, né? Nota. Aí nós tá aí fazendo. Legal. Ó, vamos tá lançando aí MC Gabel pra vocês nas redes sociais. É uma música muito legal. Qual que é o nome dessa música aí? É. Tá de Biquíni. Tá de Biquíni. É, de biquíni na praia, as meninas ficam doidas. Canta o refrão aí pra galera aí, vai. Tá de biquíni pra fazer marquinha, deitada de pupu pra lua, tira selfie, posta com as amigas, nas redes sociais tumultua. Eita Buda, belas curvas, então mostre o seu talento, quase nua. Eita maluca, entra no mar e faz o movimento, oh, oh. Batendo o bumbum na água, jogando na cara com toda vontade, olha de safada, mais tarde é fight até o quinto round. Fudeu, modinha, vamos estar lançando aí, MC Gabel, DJ Ruivo, aguarda aí lançamento, compartilhe quem gostou, pode compartilhar na moral pro brother aí, certo? Que é o funk, tamo junto e misturado, Deus abençoe vocês, valeu Deus, Gabel, tá feliz, junto, mano? Tô feliz, curtiu gravar aí? Escolheu o DJ Ruivo pra gravar, pra né? Pra gravar. Tá certo, mano. Obrigado aí pelo carinho. É mó satisfação estar produzindo a molecada da nova geração do funk. Rapaziada, tamo junto. DJ Ruivo agradece todo mundo aí. MC Gabel, DJ Ruivo, MC Gabel. Fudeu. Fudeu. Pou!